Quando o Ferreira chegou às nossas vidas, eu costumo dizer que nosso mundo ficou cor de azul. O meu mundo, que era rosa, passou a ser azul. Eu sempre tive esse sentimento de que eu queria muito ser mãe de um rapazinho e o Ferreira realizou esse meu sonho. É um sonho muito antigo que desde a época de namoro que a gente vinha. Quero ter um filho, um homem com o nome do meu pai. Parece que tem o sangue do pai, do avô, brincalhão e igual o pai, gosta de jogar futebol. Quando eu soube da notícia, foi em meados de fevereiro. Desconfiei que estava grávida, fiz o teste, o exame e constatei. A notícia para mim naquele momento foi bem diferente, bem complicado, porque eu estaria mudando minha vida completamente a partir daquele momento. A notícia já mudaria completamente a minha vida, a minha rotina. No início foi meio difícil, porque a gente ficava com aquele medo, como vai ser? Eu vou poder fazer isso? Essa criança a gente vai ter que se virar. Apesar do Júnior já mencionar casamento e de nós planejarmos já ter uma data definida, tudo se antecipou. E aí veio a preocupação se ia dar certo. E assim, o Ferreira Neto só veio para somar. Tudo, a partir daquele momento, passou a dar mais certo ainda. Construímos nossa casa em um intervalo de tempo muito pequeno. Corremos contra o tempo para que nós tivéssemos nossa casa dentro do prazo desejado, para que não atrapalhasse em relação ao nascimento do Ferreira. Depois que nós entramos na casa, acho que uma das coisas que nós mais nos preocupamos foi em relação ao quartinho dele, né, em colocar as coisinhas dele, montar. Então, assim, mudou completamente, mudou o senso de responsabilidade, que você saber que você todo dia acordar de manhã, você tem que cuidar daquela pessoa, dar o lanche, banhar, tomar conta. Quando adoecer, você tem que estar ali do lado. Tudo isso eu já imaginava. E tudo isso é super prazeroso. Mas graças a Deus, Deus tem ajudando. E é isso, a gente está aí só alegria. Felicidade para toda a família. É um menino muito bom. Então, só tenho a agradecer a Deus. O fato de Deus ter nos presenteado ele, e não só nós, como a toda a nossa família. A gente sabe que a família toda se sente presenteada. Saber que Deus nos presenteou com uma pessoa tão linda, que é o nosso filho. E ele não só presenteou a mim, como ao pai dele, como presenteou toda a família, porque nós sabemos que toda a família se sente assim, presenteada com a vinda dele. E falta só a irmãzinha. Irmãzinha pro papai, que a mamãe disse que vai dar certo. Então, o que eu tenho é agradecer a minha esposa por ter me dado essa belíssima pessoa, essa belíssima criança. É a paixão do papai e da mamãe. É o futuro atacante do Onze Canarinho do Cedro. É torcedor do Guarani, sofredor de pequeno. As avós que estão sempre ali no apoio, as titias, os titios, os amigos. E é isso, e que venha mais muitos, muitos anos para a gente comemorar junto com todos os amigos e a família. Um abraço. Eu queria aqui registrar que foi a primeira roupinha que ele usou na maternidade. Inclusive, ele tem uma foto que ele tá usando. Eu tenho um carinho muito grande e pretendo guardar para quando ele completar 15 anos, nós mostrarmos para ele. É uma roupinha assim que quando eu vejo dá uma lembrança muito gostosa, que foi a primeira roupinha que ele usou. Uma roupinha também que eu queria mostrar, que foi a saída dele da maternidade. Essa roupa foi dada pela tia dele, a Nájila. É uma roupinha também que eu vou guardar por muito tempo, porque são as melhores lembranças que eu tenho, foi do que nós temos até hoje. Nós só temos lembranças boas, mas o nascimento dele foi um marco do início da nossa história com o nosso filho. Duas coisas também que eu não me disfarço são os sapatinhos. Esse daqui, dado pela Nájila, tia dele. E esse outro aqui foi dado pela minha irmã, Adelane. Foi o primeiro sapatinho ainda dentro da minha barriga que eu ganhei. E que foi assim, emocionante. Quando eu recebi, eu chorei muito, porque naquele momento caiu a ficha de que eu ia ser mãe. Então, assim, quando eu abri o guarda-roupa, que eu vi as cuequinhas, que eu vi as roupinhas, que eu vi os sapatinhos, eu ficava olhando. O Júnior já me viu várias vezes parado, olhando e me emocionando muitas vezes em saber que eu estava esperando essa pessoinha vir ao mundo. Então, assim, eu agradeço também a todos.
Porque todos que vão estar na festinha do Ferreira, todos que são pessoas que estão presentes na nossa vida diariamente, são pessoas que participam do crescimento, do desenvolvimento dele. Então, assim, todos vocês, obrigada por estarem presentes. E, assim, é isso. É a história da nossa vida. Espero que em muitos e muitos anos estejamos aqui comemorando mais outros anos de vida do nosso filho. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, oh, my dream. I love you, and I always